agora sim toca pro Júlio. Volta um pouquinho mais atrás pro Rafael. Nossa, que bichinho bonito. Por duas vezes já pediu pra Rafael tomar cuidado aqui com as costas, viu, Kleber? É, agora ele falou diretamente que pelo bom Santos pro Júnior aproveitar e mais aberto e mais pra cima do Wellington não fechar tanto. Essa foi a minha. Meu entendimento aí da bronca dele. Recebe o Rafael. Porque esse lado direito de São Paulo é o lado forte, né? Bichinho tá assistindo o jogo. Lado esquerdo de São Paulo, perdão. Direito da defesa do Botafogo. É por onde cai também o Patrick, que é muito bom nessa lateral, dobrando com o Wellington. É, as duplas são boas, né? Tanto o Patrick e Reinaldo quanto o Patrick e o Wellington. Ela, jogada do Pablo Maia. E ao lado, ó. Ao lado forte. Vai chegar. Acelerou. Correu. Evitou. Será que vai sair o gol, Ayla? Preciso do toque para tirar. Era para tirar mesmo a bola da